Sobre a história do coral, que teve início juntamente com a ET, mas que em 2018 passou por uma total reformulação de acordo com o sonho da Secretaria da Educação. O coral Encanta Cascavel teve início em agosto de 2018 nas escolas Kelly Cristina com a professora Thais Ellen e na escola Dulce Cunha com o professor Renan, onde auxiliei para apresentações que aconteceram em diversos pontos da cidade. Agora, o professor Renan vai nos contar um pouco como realizar o seu trabalho na Escola Dulce Cunha. Bom, eu confesso que o convite de estar ministrando aulas de coral foi algo bastante desafiador, porque na época nós ministrávamos aulas de musicalização e a gente teve que trabalhar em paralelo com os ensaios do coral, né? Então a gente fez uma escolha de repertório bem minuciosa, a gente praticou alguns exercícios voltados para o coral e na realização dos ensaios a gente conseguia levar em paralelo os conceitos teóricos da musicalização. Então, assim, para os alunos de primeiro, segundo e terceiro ano que na época tiveram a oportunidade de estar assistindo as aulas nesse formato, foi bastante enriquecedor na área do conhecimento musical deles. Uma das salas de coral em 2018 era essa daqui, que hoje é dança, né? A gente mesclava aulas de musicalização junto com o pessoal do coral. Em paralelo, o professor Jefferson vinha nos auxiliar todas as quartas-feiras, eu me lembro até hoje. E foi aqui que começou a ganhar forma o projeto, que hoje em dia se externiza por bastantes lugares, assim, né, fora do colégio, em órgãos públicos, e a gente está no resultado que está hoje. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu me chamo Thais Ellen, sou coordenadora da modalidade de música, e hoje eu vou contar para vocês um pouquinho da história do coral Encanta Cascavel. Vem comigo? Hoje eu estou aqui na Escola Kelly Cristina, que é uma das escolas que em meados do ano de 2018 iniciamos esse lindo projeto do Coral Encanta Cascavel. Aqui, as turmas que participavam do Coral Encanta Cascavel eram de primeiro e segundo ano, onde, juntamente com o instrutor Jefferson Razan, nós tínhamos a nossa rotina semanal de ensaios e apresentações em diversos pontos da cidade de Cascavel. E nosso coral foi se ampliando mais e mais, até que chegamos a uma equipe maior no ano de 2019. Agora, a instrutora Daiane vai nos contar um pouquinho por que é importante ter o coral nas escolas. Olá, sou a professora Daiane do Laboratório de Coral. Eu vim falar hoje um pouco sobre a importância do coral no desenvolvimento das crianças. Eu não poderia começar a minha fala sem falar sobre o desenvolvimento musical e a contribuição na formação delas. Por exemplo, na área cognitiva, onde vai estar trabalhando a atenção, a concentração, o melhoramento da fala e o desenvolvimento dela na sociedade. Nas pesquisas voltadas para o canto coral, se percebe que a criança que faz aula de coral e a criança que não faz aula de coral, ela não consegue ter um desenvolvimento auditivo bom. Então, além de todo aquele preparo cognitivo, ela passa a desenvolver uma melhora auditiva, uma percepção melhor no meio dela. Eu não poderia deixar de falar e citar exemplos, né, da minha experiência na escola Ademir Correia Barbosa, que é de tempo integral em 100%. Vou citar o aluno Enzo, do quinto ano. Ele se queixava bastante de que tem asma, né? E em esses 2 anos que ele fez aula comigo, ele conseguiu ter um melhor controle desse desenvolvimento respiratório. Além disso, vou citar as crianças com necessidades especiais da escola, que tiveram um bom desempenho e desenvolvimento nesse decorrer de minha experiência, como a aluna Alana com síndrome de Down, o Nicolas com autismo e a Maria Eduarda com síndromes múltiplas. Esses alunos mostraram no seu desenvolvimento, e vocês vão poder ver nos vídeos na frente, como que eles desempenharam nessa experiência vocal. Por exemplo, a questão social deles se sentir pertencente a esse meio.
tá? Então é isso, pessoal. Vocês vão ver agora o vídeo da apresentação desses alunos. Saudações a todos, meu nome é Gideone e quero falar um pouquinho sobre como é a didática no laboratório de coral. Para começar, a música sempre foi sobre passar uma mensagem, e essa mensagem ela tem que ser transmitida da melhor forma que nós conseguimos, e isso tem que se transmitir também para as crianças. Então a aula de coral geralmente é mais prática do que teórica, porque nós precisamos ter essa rotina de treinamentos dentro das músicas que são propostas para o coral. Primeiro, nós começamos com o aquecimento vocal, e esse aquecimento serve para nós deixarmos a nossa voz no lugar para a melhor fonação. E esse aquecimento ele pode se dar de várias formas. Pode ser um aquecimento de articulação, que auxilia a criança na melhor formação das palavras, né? Principalmente os menores. E esse aquecimento também pode ser da voz mesmo, criando uma rotina para afinação e com melodias simples para eles poderem melhorar nesse quesito da afinação. Após o aquecimento vocal, conforme o planejamento, nós passamos aos conteúdos do coral. E esses conteúdos, eles passam pela contextualização histórica do coral, passa também pela fisiologia da voz e os conteúdos básicos de música também, mas todos com ênfase em coral, em voz cantada. E esses exercícios sempre vão direcionar para o trabalho de coro, que no final fazemos de acordo com os ensaios e na postura correta também. Sobre a escolha de repertório e ensaios, o professor Eduardo vai discorrer um pouco melhor. Agora, eu falarei sobre como escolhemos as músicas para o coral e como organizamos o ensaio. Bom, quanto à escolha das músicas, geralmente nós respeitamos dois critérios. Um, datas festivas e dois, técnica vocal. A respeito do primeiro critério, no início do ano, nós recebemos um cronograma com todas as datas festivas nas quais o coral terá de se apresentar, como o 7 de setembro e o Natal. Logo, precisamos pensar em músicas especialmente para esses momentos. Porém, nem sempre a música mais bonita é a música mais adequada às crianças. Portanto, quando isso acontece, temos de fazer algumas adaptações, como mudar o tom da música, por exemplo. Para o segundo critério, nós pensamos nas técnicas que devem ser ensinadas às crianças: afinação, noção rítmica, respiração e dicção. Segundo especialistas como Villa-Lobos e Kodály, as canções folclóricas são as melhores para esse fim. Já sobre o ensaio, o melhor lugar é onde a apresentação acontecerá. No entanto, caso isso não seja possível, é preciso haver um lugar onde as crianças se posicionem na postura correta, ou seja, em pé, né, com a coluna ereta para um melhor fluxo de ar. Depois, por meio de exercícios específicos, fazemos o aquecimento vocal para evitar lesões. Mais um. Isso, mastiga. Cantamos as músicas que serão apresentadas no dia, tentando sempre ao máximo simular como acontecerá no dia da apresentação. Mas agora, para falar sobre a importância dessas apresentações, passarei a bola ao professor Andriel. Bom, o Coral Encanta Cascavel participou de vários eventos entre 2018 e 2019, entre eles 7 de setembro, aniversário do município e Natal para todos. E o resultado foi esse. Vai começar! Estamos na
Imagina mais de 200 crianças apresentando para um público de mais ou menos 40 mil pessoas. Pois é, essas apresentações são muito importantes para as crianças, para as famílias, para a evolução e concretização do trabalho realizado pela equipe. Bom, com toda essa repercussão, o número de alunos matriculados e que fazem parte do coral foi ampliado. Bom, sendo assim, as expectativas criadas foram enormes, mas infelizmente veio a pandemia, né? Que é o momento atual que a gente vive. Bom, agora a Prof. Neide vai falar um pouco sobre isso. Até mais. Salas vazias, corredores silenciosos, mas com instrumento nas mãos e vozes bem afinadas. Devido ao momento atípico de pandemia em que estamos vivendo, o coral, assim como as demais áreas da educação, tem se reinventado diariamente para transmitir os seus conteúdos, apropriando-se de meios de comunicação e plataformas digitais para conectividade com os seus alunos. Todos podem ter parado, mas o coral não tem se silenciado. A disciplina de coral vem se adequar a conteúdos muito simples para melhor absorção e recebimento deste novo aprendizado. Videoaulas e plataformas como o Google Meet têm sido materiais indispensáveis neste momento tão difícil, diminuindo assim esta distância e essa saudade tão angustiante. O coral vem dar sentido a uma frase muito conhecida que diz: a união faz a força. Todos unidos com um único objetivo: encantar. Ter um olhar atento e investidor sobre a disciplina de coral é apostar na semeadura de desenvolvimento, realização de sonhos, liberdade e também na missão de bondade na vida de jovens e crianças, assim como afirma o grande escritor Amaro no ano de 2009.